Tirando lenha para a fogueira de São João. Esse aqui é o Daniel Sabino. Olha aí. Agora nós vamos juntar e jogar lá para a estrada. Olha aqui o ajudante de ordem. Ninguém quer ser ajudante de ordem mais não, né? Quem? Essa de Jacó. Mas lá do Jacó é? Essas 4 rodinhas aqui da minha avó. Essas 4 rodinhas aqui? Sim. Aqui uma vaquinha boa. Vai ser pô, essa vermelha mocha ali é a irmã da tua lá. Olha aquela mochinha. Ei, aquela vermelhinha meia seca ali, tá no meio das duas. Aquela mocha? Sim, é a irmã da tua lá, daquela tua. É? Você foi neném. Mais um. Aí, Daniel. Eita, menino. É 22. Eita. Até dentro do mato. Ó, Daniel, tem outra bicha velha aqui. Ali é uma aroeira, né? Ela não chama ali também, irmão. Aroeira velha. Ali também tem uns fósseis ali, tá na fila pra dar o meio de fogo, né? Tem o quê? Uns fósseis. Tem, lá tem. Se não tiver, gente. Mas tá não tomar cachaça, meu filho, ó. Vai dar certo, Dedé. E pioca. Pioca, dá aquela amarelinha. E agora? Chega a tá salivando, hein, Dedé? Tem bom quanto uma. Ali é uma aroeira. Ah, aquele ali que é bom, ó. Só ele, só o tronco dele dá a fogueira. Já tá, terminou aí, Dedé? Aqui o mato é fechado. Olha a lenha, já tirou aqui. Chegamos na clareira. Vamos. Nano, Pra juntar, né? joga o celular no mato. Não, isso aqui ainda vale alguma coisa. Para registrar os bons momentos. Ainda vou registrar as fogueiras. Ixi, vai queimar tudo. Vou usar para minha cerca. Tô botando pau pior do que esse aí lá. Você quer queimar esse? Ixi, já tá lascado. Bora!
Balança o pau, velho. Ixi, essa aqui tá era solta. Pau vai pôr pra chamar. Ele vai tirar 2 fogueiras pros caras lá na rua. Tá levando é tudo. É vendida a fogueira, né? Quanto que é uma fogueira? 200. É? 200 conto? Dá entrega lá. 200 conto. Tá bom, né? Agora vai tirar a lenha lá, viu? Ele vai cortar o que ali? Vai desmanchar essa cerca também, irmão? Vai desmanchar aquela cerca ali Não, também, é cerca não presta não. Esse aí deixa queimar por aí mesmo. Hoje é dia 24 de junho, 23 de junho. Essa lenha é para queimar hoje. E ela queima verde mesmo. É melhor olhar um computador do que um motosserra recortando, viu? Olha aqui, que é essas bichas velhas, olha. Tudo é. Lagarta preta, né? Lagarta velha, olha. Vou tirar a morada dela. Era só uma galha, ó.
mata, porra. E assim foi. Corte de lenha. Vai sair 3 fogueiras aqui hoje. Vai sair 3 fogueiras? Não, vai sair lenha para 3 fogueiras. Né, Daniel? Daniel. Olha aí. Essa aqui que é a motosserra que faz o estrago. Boinho tá chegando, viu, Zimar? Boinho tá chegando. Aí. Fechou, gente? Obrigado. À noite tem festa de São João. Ele vai vir morar com